Começam a fomentar a autonomia desde cedo, não é, Tiago? Põem assim o pequeno almoço e o bebê come. E este bebê que está aqui ao nosso lado deve ter para aí um ano e já está a comer iogurte sozinho. E achas bem? Acho. Porquê? Porquê que achas bem o menino estar a fazer tudo sozinho? Porque assim ganha autonomia. Ganha autonomia. Ganha autonomia, não é? Yeah. Maria, estás bem disposta? Não. Porquê? Tiago acordou. Ah, oh, Tiago acordou. Estás com cara de soninho. Até estás com o olhinho inchado. Este olho está inchado. Diz lá, Tiago, o que é que se passou? Acordei, ela estava a dormir assim. Dei-me vontade de acariciar a carinha. Então ela acordou. Podem vir para aqui. Hoje é o primeiro dia. Na quinta da baleia. É domingo. É domingo. Estivemos a tomar um pequeno almoço com uma paisagem muito bonita. Está uma temperatura excelente. Oh, está calor. Aqui debaixo está uma sombrinha deliciosa. O Tiago e a Maria já tomaram um pequeno almoço. Os meninos andam lá fora a brincar. Estão bem dispostos. Apesar de terem dormido pouco. Nós também estamos bem dispostos. Vamos aproveitar muito bem este domingo. Vai estar um excelente dia de praia. Aproveitem vocês também. Até logo. Tchau. Então, não sei nada.
Ai, natural. Tu julgas que os repórteres é natural? Vamos lá. Bom dia. Viemos hoje aqui ao pequeno almoço do Baleia Golf Village. Está uma temperatura muito boa. Está uma paisagem muito bonita, com os campos de golfe aqui à volta. Hoje vai ser um bom dia de praia. Entalaste? Não, senti um bocado tão atravessado, foi? Não, diz lá, continua. É isso tudo. É isso tudo. É isso aí, cara. Até se falar, não é? Twitter vai ser off the top. Não, uma garça real. Parece ser garça real. Olha ali uma garça real. Olha o fundo. Lembra-me quando passar o correio para podermos voar para a parte de número. Sempre quando vier no correio para irmos para pedir boleia. Então quero boleia para o número 470. Ai, preciso boleia, preciso boleia, blá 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 blá. Ai, boleia. Boleia, boleia, nós precisamos é de boleia. Depois largamos. Depois soltamos o seu. First thing is put the club in front of you. Correct position, okay? Your feet.
shoulders, okay? Okay? And the ball will go in the middle, okay? No meio. Okay. No meio dos pés, no meio dos pés. Right hand, put it here. Good. Where it feels, put it in front of you, put it in. Stop. Good. Good. Leva, leva, leva esta mão. Mais aqui. Boa. Okay? Good job there. This finger, call a trigger finger, put it underneath. Perfect, okay? Everybody I've ever met always puts their hand in the correct position, okay? Your left hand here, your right hand here, you have to slide your hands together until you cover that thumb. Cobrir este. Okay. Vês? Este polegar tem que cobrir o outro. Muito bem. Muito bem, Tiago. Vês? Polegar tem que cobrir o outro. Okay? It's good? Okay. Feels good? Estás a ver o ângulo 90 graus? Aqui, Tiago. Here. Here. Os pés fica no chão. Okay? Don't move your feet. O braço esquerdo esticado, está a ver o ângulo. Good. Maybe it's a bit heavy for her, so she probably can't stay in this position for too long, yeah? So she has to try and feel that position and then bring it down. That's good. Moving well. Yeah, she moves well. That's good. Don't do it like this, okay? You've got to do it here. Fingering. Okay, but you don't let go. That's good. The ball is here. Tiago, okay. Para o L ao chão. E estás a formar um L. Formar okay. Um L com o braço. É para treinar, hein? Quero ver a bola entrar. Fantastic. Really good. Okay. Now put the club behind the ball. Bem. E é o outro clube. Vem para o colo. Vais me chamar. Está bem? Deixa eu ver a chave. Sim. Também quero cor de rosa. Tem, não? Ah, não, tem. Está aqui. No pro. Oh, Maria, não me interessa. Está aqui. Papai. Se queres. Olha, ainda bem. Eu já disse para te ligar há uns tempos, mas eu não sei como é que ela está. Pai, agora nós vamos começar a jogar mais em Lousada. Podes-nos comprar o puter? Podes? Posso. Yeah! Pai, vamos comprar o puter. Meninos, vocês gostaram de jogar golfe? Pois é, sim. Tiago, puta. Tiago, Okay.
Tiago está a dar a calmaça aos passos. Amiga de vez de tarde. Não sabia que estava a ser mais. Então, o que é que queres fazer? O que é que vamos fazer hoje? E depois? Depois não sei. Só sei o que podia haver aqui. Onde é que vamos hoje? Vamos à piscina? Já, hoje vamos a lagos. Ei, eu não estou. Já chega, Maria, já chega. Pão sem sementes. É bom o pãozinho? Ai, Maria. Bom dia, posso fazer este prato? Queres um iogurte, Maria? Não? Maria, Maria. Tchau. Qual foi o espetáculo que gostaram mais? Todos. Os golfinhos? Olha, vem o pássaro. Ele está a comer pão, aquele grande. História do Sam. Eu gostei da história do Sam. E do golfinho bebé que nasceu. Não, não é Sam. É Sam. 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 Tiago, este ano fomos ao submarino e para o ano vamos ao Aqua Show. Aqua Show. Não é Aqua, é Aqua Show. Aqua Show. É bem, olha, porque é que todos nós fazemos chinelos menos tu? Hoje é sexta-feira. E vamos até à piscina de manhã. Não, praia do Nana. Depois. Vamos a Lagos. Tu falaste com entusiasmo e vamos até. E depois vai à piscina de manhã. É. Que novidade. Vamos até Lagos, não é, Maria? Ai, que cara. Sim. Tão feia. Faz uma cara bonita. Sim. Isso é uma cara bonita? Sim. Qual é a tua ideia? Ela está com o banho na boca. A Maria está aqui a desenhar uma cara bonita. A minha cara, mais feliz. Depois vamos almoçar e vamos a Lagos, à praia de Donana. O que é que a praia de Donana tem de especial? Uma água muito boa, uma água quentinha, uma poluição. É uma praia grande ou pequena? Todas as praias são grandes. Não, aquela é pequenina. É uma ilha? Não, não é uma ilha, é uma praia pequena. Tipo uma baía. E tem umas rochas assim muito bonitas no meio do mar. Os pássaros estão a comer as minhas migalhas de pão. Queres ir onde, Tiago? Olha, diz-me que. Já ali um pássaro com a cabeça preta que come escaravelhos de cocó. Como é que se chama o pássaro? Não sei. Temos que descobrir na internet. Olha ali. Sim, aquele pássaro. Temos aqui alguém que quer falar. Diga, menina. Tiago, e estás com o pé de queiro? Olha. Espera aí. Então lá. Ei lá, isso parece um caminhão engasgado. Ei, Tiago. Sou uma mina de eletricidade. Eu sou a mulher de eletricidade. Olha. Eu vais por isto. Descreve a tua aula de ténis ontem, como é que correu? Foi muito divertido. É assim, eu digo. Quais foram as técnicas que aprendeste? Direito, que é assim. Sim. Baixo. Até aqui. Sim. Depois, assim, aquilo-se na bola e depois faz. Rotação completa. E depois, esquerdo é assim, faz aqui na bola e depois até aqui. Ok. E a posição de espera? E depois a posição de espera é assim, com o taco assim e assim nesta parte. E depois, aprendi vôleis. Sim. Que é. Vôleis. Temos de fazer assim com o raquete
eu memorizei. Fazer assim para medir a distância à rede. Para medir a distância à rede. E depois aí é onde vamos fazer os vôleis. Ok. Então eu memorizei onde estavam os vôleis. Por causa de um cacá de pássaro. Então, mesmo, mais sorriso. Por favor. Onde é que estava? E depois, nesse sítio, havia, fazia-se os vôleis. Era assim. Going to Eva. O da direita e depois a esquerda. Era assim. E depois havia um smash que era no mesmo sítio e que era saltar e trás. E era muito rápido. É o smash, não é? Sim. Ficaste com vontade de praticar ténis? Sim, a mãe vai me inscrever na aula de manobras. Eu também quero. Oh, Sofia. Oh, Sofia, olha, já estás aqui comprometida. Porque vamos ver os horários. Vamos lá ver os horários. E ver os preços, certo? Ele ontem jogou com muito entusiasmo. Notava-se que estava a gostar de treinar ténis. Ótimo. Já tem idade também. Maria, acaba o pequeno almoço. Agora temos aqui uma brincadeira de irmãos. Maria, acaba o pequeno almoço. Maria, eu tenho uma brincadeira de agora. Vi umas pássaros a comer meu pão. Olha, este é o meu pássaro. Este é o pássaro do seu pai. Estira daí para o pai. Vai para o pai, vai. Ai não, esta pena me dói muito. Vai para o pai. E agora tem que... Um tereré, bum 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 bum. Um tereré, bum bum bum. Isso é perigoso. Isso é perigoso, viste? Não posso ser filho. Pois não podes ser filho. Não tens um irmão, mas não podes ser filho. Mas eu não. Não, não gosto. Deixa para pedir, deixa para trás de ele. Não, não, não. Hoje é sexta-feira, as férias estão quase a acabar. Amanhã já vamos embora. Amanhã vamos embora. Ontem o Tiago teve uma aula de ténis e que custou muito. Aprendeu várias técnicas e a posicionar-se no campo. Hoje estamos aqui a tomar um pequeno almoço, depois vamos tomar um cafezinho, vamos até à piscina, vamos almoçar. E depois vamos a Lagos. O que querem para o almoço? Querem lá. O que é que vocês querem para o almoço? Eu não sei. E depois, logo à tarde, sai-me da frente, estou a falar. Logo à tarde, vamos a Lagos, à Praia do Nana. De banana? Agora vamos. Em Espanha, um parque. Realmente está a arder isso. E vai. Eu moro aqui. Olá. Vamos lá pela última vez à piscina. Hoje é o nosso último dia. Last time. E aqui vamos nós. E aqui vamos nós para a piscina.
Bom dia, o que está a fazer? Estou a lavar o meu bolo na cama de areia. Ok! Por isso não Vais fazer pesca submarina? Sim, pesca... tubarão. Água. Está boa a água? Eu acho que nem está. Não está fria? Já volto. Isso é uma marinha. Olha lá. Vem o patinho, olha o patinho, olha o patinho. A dona Pata. Está na pata. Oh, dois e três. Olá. Estás bonita. Tiago, a água está boa? Está muito boa. Está escrevendo, pai. Está escrevendo.
mato-te. Só uma coisa, eu deixo para mim.